Salve, meus manos, aqui quem fala é o Zete, trazendo mais um vídeo para vocês no canal. Guys, começamos os trabalhos aí no XM, né? Vendemos aqui já duas Runestones, dropamos um peitozinho Eternal também aqui hoje nas DGs, né? E estamos aqui fazendo a questão dos nossos comerciozinhos aqui, com 20 XM ali embaixo. E aí, vamos fazer um packzinho de Adeno aqui também, para poder pegar e mostrar para vocês como é que faz a questão do mar. Assim, essa call que eu vou passar para vocês aqui, ela vai ser mais uma call de direcionamento, que eu sei que muita gente está perdida, beleza? Para entender alguns aspectos do game, como é que vai gerar receita, como é que vai fazer isso, como é que vai fazer aquilo. Primeiro ponto é: agora você consegue logar dois personagens no XM Live, beleza? Então aqui você consegue logar um personagem no servidor Fire e outro personagem no servidor Ice, tá? Então aqui estou com o meu Decazote farmando aqui. Daqui a pouco tá 105, né? Eu dropei as Runestones junto com a galera em PT, a galera aqui do nosso clãzinho da Sura, fazendo boys, né? Carreguei a galera. Se você não sabe como é que faz os boys, como é que faz as instâncias, você precisa estar level 105. Amanhã vai sair um vídeo dela gravado, mas eu vou também explicar no grupo lá no horário que eu for fazer, para o pessoal que quiser colar, beleza? Então, vamos fazer um packzinho aqui agora, para poder fazer o craft de Adena, né? Create package, Adena token aqui, 100 milhões. Criamos aqui o nosso packzinho, ficamos pobre. Vou pegar aqui e vamos colocar ele para sale. Ele tá saindo a 38 XM agora, tá? Vou colocar aqui por, deixa eu ver, vou botar por 40, vou botar por 37 aqui. Dá um undercutzinho de 1. E é isso. Né? E aí, vamos lá. Muita gente está em contato comigo, cara, para poder saber a questão de progressão de personagem, né? A questão de evolução do boneco mesmo. O que fazer, o que deixar de fazer. Né? Eu tô aqui na minha dual classe, minha main classe está 105, indo para 106, mais tarde ela está 106. Né? A gente está aqui próximo da galera que está mais para frente no servidor. E nossa dualzinha está aqui level 100. Né? A gente vai puxar ela aqui pro 103 para a questão dos certificados. Zete, que diabo é um certificado? Vai na aba ao vivo, que tem uma live gigantesca que a gente fez junto com a galera aqui no Discord, ensinando como é que faz a parte certificado. Mas vamos lá. Muita gente está com dúvida da questão da progressão do personagem, né? Como é que a gente faz poder evoluir o personagem, o que é importante a gente focar, o que não é importante. Quando você criar o seu personagem, tá? Se você pegou o pack da Sura ou então se você comprou algum dos packs, você vai ter acesso a esses itens aqui, né? Com exceção desses dois talismãs que eu já vou falar com vocês. E vai ser assim, mais ou menos, que tá, vai estar seu personagem. À medida que você vai avançando nas quests principais, você vai ganhar aqui o belt e outros rolezinhos como esse talismã aqui que vai te dar um pouco de status no bracelete. O que é que rola? Isso daqui vocês vão aprender amanhã, tá? Como é que faz? Mas esses itens iniciais aqui e os DAIs que a gente já mostrou na aula da live, eles são os itens que vão andar com vocês por muito tempo. Por quê? E para isso aí, deixa eu ver se meu OBS está pegando minha tela inteira, tá. Para isso aqui a gente vai vir na database do live, né? Quando a gente vem aqui na database, eu vou dar um exemplo, por exemplo, de armaduras, tá? A gente tem as armaduras do Blessed Sword, que é essa armadura que a gente está usando. A gente vai ter as armaduras. Pega aqui no parâmetro light, falei. Uma comparação. Cadê? Vamos pegar aqui R99 e R-Grade. Tá aqui, ó. A gente tem aqui o Blessed Altar, né, que é um item que a gente está utilizando aqui. E a gente vai ter a substituição dele pelo Eternal. Por que que a gente vai ter a substituição dele pelo Eternal? Eternal é essa armadura aqui que eu fiz um drop de uma das partes, né? Que dropa nas instâncias. Esse é um item que vai ser mais lá pra frente, beleza? Porque ele. Nesse nível inicial dele, nesse parâmetro inicial que ele vai ter, a gente não vai ter um item melhor do que o item que a gente tem aqui do Blessed Altar, tá? O Blessed Altar vai ser melhor. O Blessed Altar, ele tem a opção de encantamento, a gente não sabe ainda se o Shumo vai liberar essa opção de encantamento, mas ele pode ir até o mais 10, faz com que ele fique um site muito bom que acompanha por muito tempo, tá? Então não esquentem muito a cabeça com isso. Mas basicamente a cronologia que a gente teria aqui seria a gente utilizar o Eternal. Do Eternal ele se transformar no Blessed Eternal. E o Blessed Eternal ele viraria o Blood ou Dark Eternal, né? Tem como você fazer eles no NPC.
Isso daqui não é algo que vocês têm que se preocupar agora, beleza, pessoal? Eu tô falando mais como se eu estivesse batendo um papo com vocês, mas isso aqui não é a coisa que vocês têm que se preocupar agora. O que é que vocês vão fazer aqui de inicial, por atrás do meu DK, que eu fiquei sem grana ali mesmo. De inicial no personagem de vocês, que vocês vão ter que se preocupar mesmo. Primeiro, acima de tudo, vocês vão ter que farmar recursos para fazer o craft do Rare Material, né? Vocês vão ver aqui na abazinha de craft. Vai ter aqui, vai ter o Rare Material. Então, isso aqui é uma coisa que vocês têm que pegar e fazer, esse sistema de craft, tá? Porque através desse Rare Material que vocês vão conseguir aí. Deixa eu matar esses mobs. Vocês vão conseguir aí pegar e fazer os itens de vocês, tá? Então a gente vai ter aqui. Tem as armaduras Eternal, que também vão utilizar o Rare Material. E a gente vai ter aqui. Deixa eu ver se consigo sair. A gente vai ter aqui outros itens que vão auxiliar bastante, como a Dragon Sheet, que vai auxiliar muito para boss. Subir os broches da Lavie, tá? Os broches da Lavie vão ser o que vão aumentar os nossos slots de joias, para que a gente utilize mais coisas ao mesmo tempo, tá? Esse inicial que a gente pega aí, permite que a gente utilize quatro, que a gente fica com uma parada aqui. E tem mais joias que a gente vai pegando ao longo do tempo, além de joias que a gente pode craftar também, né? Tem joias que a gente pode craftar também, tá? Então, assim, cronologicamente, a gente vai fazer o craft do sistema aqui do Rare Material, tá? Vamos farmar bastante a Adena. A Adena, tipo, vai ser uma coisa que vai ser muito importante a gente farmar, porque a gente vai precisar fazer a aquisição de outros itens para fazer um craft. Então, vamos lá. Vamos na cidade pra vocês entenderem isso aqui que eu tô querendo explicar para vocês. Peguei aqui, Zete. Farmei material. Como é que eu farmo esse material? Matando o mob. Matando o mob, ele vai caindo aqui. Farmei o material, tá? Craftei ali o Rare Material. E eu quero fazer, por exemplo, a minha Dragon Shift aqui, tá? O que é que eu preciso? Eu preciso de 1.000 Gemstone Grade R e 10 Rare Material. Onde diabos eu consigo isso? Você vai conseguir isso aqui, meu mano, na grossa, tá? Então, na grossa daqui, você vai vir aqui para poder comprar. Então, aqui você precisaria de 1.000 Gemstone Grade R, beleza? 1.000 Gemstone, daria 360 milhões. Pronto. Vou lá, fiz o clique, peguei meu item aqui para usar, para vender. Se o item ele vir com o sistema Bound, ele vai ser simplesmente o item que você vai poder utilizar. Se ele vir com o nome normal, sem o Bound, você vai poder comercializar e vender ele no market. Deixa eu até dar uma olhada se tem algum aqui. Dragon. Não tem. Enfim. Você vai poder comercializar ele no market, tá? Então, assim, o primeiro aspecto seria você juntar material para fazer a sua Dragon Shield. Posterior a isso, a gente vai ter a nossa Mask aqui, né? Expert Mask, que auxilia bastante. Ela vai ocupar o slot de head acessório ali em cima, né? Então é algo que vai auxiliar bastante pra gente. A gente também vai ter aqui, cadê? Aqui. Os nossos Warrior. Wizard Ignite Circle, né, que a gente vai utilizar no raio acessório na parte de raio de cabeça também ali. E eles vão dar pra gente status adicionais. Então, assim, a gente farmou o Rare Material, fizemos a Dragon Shift, da Dragon Shift, partimos aqui para craftar uma máscara. Da máscara a gente pula pro Kaliel Bracelete. À medida que você vai fazendo quest, fazendo instância, você vai pegando aqui esses itenzinhos que são o Clock Piece, né? São esses itens aqui, ó. Clock Piece. Eu tenho 12 aqui. Então você precisa de. Cadê? 10 Clock Piece, 360 kk pra Gemstone, 50 Rare Materials e 100 de Anti-Anéis. Que diabo de Anti-Anéis? Anti-Anéis é um item que também você consegue na Grosser aqui, tá? Então você vem aqui e você consegue comprar. Ele vai dar 600 kk. Você vai gastar mais ou menos um bi para dar um clique e fazer a tentativa. Por isso que a queima lá dentro dela é tão grande. Um outro item que é muito importante você fazer, ele já não custa tão caro, vai ser você vir aqui nesse NPC, no Seed Talismã Manager, comprar esse talismã aqui, que é o Talismã Destruction. Ele vai custar 88 milhões de Adena, né? Ele vai te dar alguns status a mais, Vampiric Rage, por aí vai. E ele é um talismã que você pode upar ele e transformar ele em um talismã melhor. Então você consegue pegar ele aqui e transformar no Annihilation, que vai dar mais status. No Annihilation Pro, Hellfire. Hellfire pro Desire e Desire pro Longing, né? E tal. E o Insanity ele não está disponível aqui ainda.
Então ele daria todos esses status aí. Zete, onde é que eu consigo os itens para poder dar upgrade nisso? Aqui, basicamente, quando você vem dar upgrade, esse daqui você vai conseguir com a Adena. Farmei a Adena, comprei. Para fazer o Annihilation, você vai precisar de um Destruction, um Energy of Annihilation, 15 de Anti-Energy e mais 55 milhões. Então, 15 de Anti-Energy você vai comprar na Grocery. O Energy of Destruction você vai falar com ele aqui. Materiais para upar, você vai comprar aqui o Energy of Destruction. E mais um rolê para você clicar, 50% de chance, ou vai ou não vai, né? Então, assim, esse é o motivo da Adena ela ter um valor de comércio muito grande. Porque você consegue ter uma queima imensa para você conseguir pegar e buildar o seu personagem. Automaticamente, buildando o seu personagem, você vai para zonas mais fortes, zonas mais fortes você gera mais recursos, e por consequência você gera mais dinheiro, né? Então, assim, não se atentem muito à preocupação de substituir os itens do Blessed Exalted, porque eles vão acompanhar vocês por muito tempo, tá? O que você pode fazer inicialmente agora é fazer alguns desses complementos e principalmente fazer as instâncias. Eu vou marcar as instâncias com vocês, guys, para amanhã às 14 horas, tá? Eu vou estar fazendo lá no Discord da Sura todas as instâncias que tem de grupo, para vocês verem como funcionou o drop, como eu consegui aquele item lá que está no valor de 800 e pouco XM. Nem sei se teve um undercutzinho nele, deixa eu até dar uma olhada. E ao vivo. Caiu não, tá 899. Vou botar por 850 mesmo. Então, 850x1. Ah, tem que estar em girar. Beleza. Então, assim, você vai pegar e ver como é que faz a questão desse farm para você gerar receita e gerar comércio, beleza? Então, assim, pela pegada que tem agora no server, você consegue tranquilamente, né, com cada box que você tiver, gerar pelo menos ali, no mínimo, duas runestonezinhas. Pelo menos 20 por cada personagem diário. Se você está a fim de aprender, basta que você colhe amanhã às 14 horas no Discord. Então é isso aí, eu sou o Zete, um abração, tamo junto e fui!